Aline, saudade de vocês, bem-vindos hoje com a gente mais uma vez. Olha, peço aí, anunciei desde o início do programa que a gente faria o quadro, pedi já para a Fefe colocar nossa fotinho, porque a gente quer responder perguntas, quais são as suas dúvidas, a gente consegue juntar esse time, né, no nosso Confraria Saudável. Tem um tempo que a gente não se reúne, porque as agendas aqui também são agendas intensas, o pessoal de casa sabe disso, mas quando eles estão os três prontos e preparados, é hora da nossa confraria. Vou apresentar para vocês nossa nutricionista queridíssima Gabi Esteves, bem-vinda. Obrigada, cara. Hoje é prato do brasileiro. Isso é para ninguém arrumar desculpa, hein? Não, olha, qualquer vocês vão ficar... um vai poder comer. Eu acho que os meninos já sabem, não, vocês não têm noção. Hoje o almoço vai ser muito bom. Com a gente também o nosso queridíssimo obstetra, ginecologista doutor Domingos Mantelli. Bem-vindo mais uma vez. E o nosso querido doutor Vitor Sorrentino, sempre um prazer tê-lo aqui, porque o papo, eu acho que é o problema do século. Qualidade do sono, não é? A gente preparou um VTzinho só pra galera ter uma ideia aí do que tá acontecendo, de números e dos impactos, né? Pode rodar. Para a maioria da população, dormir 8 horas por noite é luxo. O ritmo agitado da vida urbana e o estresse do dia a dia nos levam a dormir cada vez pior. Não à toa, a insônia é a queixa mais comum entre as pessoas com distúrbios de sono, seguida do ronco e da apneia. Segundo a Associação Brasileira do Sono, 73 milhões de brasileiros sofrem de insônia. 7,6% da população usa medicamentos para dormir. Considerada uma epidemia global, a insônia ameaça a saúde e a qualidade de vida de até 45% da população, conforme pesquisa da Associação Mundial de Medicina do Sono. A instituição alerta que o mundo vive uma epidemia de restrição ao sono e os distúrbios são um fator de risco para transtornos mentais, como a depressão e a ansiedade. Ainda há muito que aprender sobre o sono, mas não se pode negar sua importância para o equilíbrio da qualidade de vida e o bom funcionamento do nosso cérebro e corpo. Tá aí, não é brincadeira não. Enquanto passávamos, claro, o VT e aí comentávamos, né, na matéria pra gente introduzir o nosso assunto, falávamos que, né, o Brasil hoje tá ali no topo, né, do ranking das pessoas que, do país que vende remédios para dormir. E aí o doutor Domingos completou e agora eu já peço pra você começar o nosso debate e para acordar. Porque a pessoa toma o remédio para dormir, mas o cortisol dela de manhã também não sobe, né, doutor Domingos? Ele falou, é o campeão de remédio para dormir. Eu complementei, campeão de remédio para acordar, e o Vitor complementou, e campeão de remédio para ficar feliz. Para ficar feliz. Então aí a gente juntou aqui os principais problemas. E gostaria então que vocês fizessem aí a introdução de vocês. O texto que o Vitor mandou para a gente, muito legal. Depois a gente vai colocar, vai disponibilizar para o público lá no nosso site, que vai ter umas diquinhas suas bem bacanas que a gente vai passar já já. Mas para a gente abrir... esse assunto que eu acho que hoje é realmente um problema muito grave, muito sério, é uma coisa teoricamente simples do nosso dia. Nós fomos feitos para dormir, temos este momento e depois para acordar. Parece tão simples, né? Parece, mas não é, né, Carol? A gente sabe que o sono e a qualidade do sono é que é primordial. A questão não é só dormir, não é só você tomar um remédio para apagar. É a qualidade desse sono que vai influenciar. Tem pessoas que muitas vezes com 12 horas de sono acordam mais cansadas do que foram dormir. Por quê? Porque tem uma série de coisas erradas no organismo. A questão não é somente o sono, não é você somente desligar. Às vezes o cérebro não desligou também. E não só isso, às vezes a pessoa está fadigada por outros motivos. Às vezes alterações hormonais, alterações vitamínicas, tudo isso pode levar a uma fadiga crônica, onde essa pessoa dorme, mas não descansa. Por exemplo, se a pessoa não tem aqueles X episódios de sono REM numa determinada quantidade de horas de sono, ela não vai descansar. Você já teve alguma situação, principalmente em época de provas, que a gente estava no colégio, que você vai dormir e você parece que passou a madrugada inteira estudando e revisando a matéria para a prova? Você acorda mais cansado do que foi dormir? Parece que passou a madrugada estudando? Você não descansou. Você pode ter dormido por 8 horas, mas você não descansou.
Muitas vezes você dorme 4 horas por noite, vou dar o meu exemplo, eu durmo uma média de 4 a 5 horas por noite. Essa é a minha média de horas de sono, isso já há mais de 10 anos. Mas você eu acordo acorda descansado. Bem. Por quê? Porque a qualidade do meu sono é muito boa. A quantidade de episódios de sono REM que eu consigo fazer em 4 horas, tem gente que muitas vezes não faz em 8 horas. Eu vou colocar então a primeira pergunta do público, que a gente foi para as ruas para saber que tem a ver com isso aí. Olha lá. Quantas horas eu devo dormir para ter uma boa noite de sono? E aí? Acabamos de falar disso, né? E Gabi, vamos pensar, a então. A questão não são as horas, é a qualidade do sono, né? E outra, para você ter a qualidade, o organismo precisa estar em equilíbrio. Aí até o Vitor vai poder falar até um pouco melhor sobre isso, porque todos os distúrbios do organismo, assim, mas por que eu não consigo ter vários episódios de sono REM em 4 horas? Preciso ter 20 horas para conseguir ter os episódios. Na verdade, porque os seus hormônios devem estar desregulados, a sua glândula pineal deve estar desregulada, sua produção de melatonina deve estar errada, tem uma série de coisas, o estresse, trabalho, tudo isso, elevação de cortisol, tudo está atrapalhando para que você consiga atingir essa qualidade de sono adequada. Então, qual é o primeiro passo, doutor Vitor? Como é que a gente avalia e como que a pessoa se liga que o sono não está legal, embora ela esteja cumprindo aí até 8, até mais que isso, né, à noite? É assim, só para contextualizar o que a gente falou aqui, realmente o Brasil é o país maior consumidor mundial de rir alguma coisa, um remédio para dormir, o maior consumidor mundial. Não é possível que nós tenhamos tantos problemas assim com o sono. Por que que o Brasil é o maior alvo do mundo para consumir? Primeiro porque nós vivemos sob constante estresse realmente aqui, né? De trocas de governos, de problemas econômicos, de uma instabilidade muito grande, de muito imposto e insegurança e tudo mais. Sem dúvida. Mas outros países também têm isso. Ou seja, por que que nós somos alvo? Porque nós somos alvo fácil, eu estou falando de televisão aqui, mas assim, da mídia, do marketing feito pela mídia. Por quê? Revistas, até programas... Fica tranquilo, falar aqui, que aqui é tudo sincero. Totalmente é. Você sabe disso. São patrocinados, né? Tem patrocínio. Se não for um produto legal, não vai botar aqui, a gente te conhece. Opa, é isso mesmo. Você pode ter certeza. É, 100%. Não, ele sabe, a gente se conhece aqui, conhece fora, e o Você Bonito tem uma credibilidade exatamente por isso. Mas nem todo mundo é assim, né? Pois é. E claro que eu não estou julgando as pessoas que fazem ou não fazem isso, mas acontece que vira um alvo muito fácil, porque nós somos manipulados facilmente pela mídia e tudo mais, e acaba que a gente fica na mão disso. Na sequência disso... Nós somos seres, animais de 12 horas. Nosso ciclo é de 12 horas. Isso foi o prêmio Nobel do ano passado. Não esse último, no retrasado, então, né? Que é sobre o clock circadian, que é o nosso ritmo circadiano, o nosso gene que codifica isso, que nos ajuda a isso. Existem pessoas que têm polimorfismos, ou seja, algumas características genéticas desfavoráveis. Isso não é defeito genético, é uma característica genética desfavorável. E que qualquer alteraçãozinha no sono traz uma consequência muito ruim. Outras pessoas que têm um pouco mais de facilidade, como é o caso do Domingos, esse com certeza não há um polimorfismo nesse gene, que é o clock circadian, clock bemol. E existem pessoas que não, que aí é assim, é a vida que está tão desregulada que chega de noite, o corpo não tem como identificar que de uma hora para outra é noite. Agora eu estou na hora de dormir. Porque biologicamente seria isso, vai escurecendo, vai diminuindo o barulho, o som, o volume, a intensidade de trabalho, de agitação, para que a gente, como animal, chegue de noite, bom, agora meu corpo entende que é sono. E não tem como entender de uma hora para outra. E aí tem muitas coisas que são atrapalhadoras aí, né, Carol? Que assim, a tela do celular, o celular precisa ficar com aquela tela, todos eles hoje têm aplicativos para colocar uma tela amarelada, chama, no da Apple chama... Night Shift. Ai, que legal isso. Depois coloca nas redes sociais quando eu passar o contato, quem quiser pode olhar. Night Shift, principalmente para crianças, porque essa luz azul da televisão e da tela do computador, da tela do celular, ela sinaliza para o nosso corpo parcialmente a luz do sol. Entendi. Então o nosso corpo não tem como entender, porque não é de uma hora para outra que eu tenho sol, agora eu tenho noite, está na hora de dormir. Isso atrapalha bastante. Celulares ligados próximo à cama, agitação, brigas em casa, excesso de trabalho, levar trabalho para casa. Cama é lugar ou de dormir, né? Nem para televisão, meu quarto não tem televisão na cama. A hora de dormir é a hora de dormir, né? A gente tá tudo desligado. Ou dormir ou de ter sua relação com seu marido, sua esposa, seu companheiro. Então esses são os principais problemas. Nós somos alvos. Segundo, está tão desajeitada a vida que a gente não é capaz de chegar na hora da cama. Eu ouvi falar de uma coisa, deixa eu diminuir o barulho. Não, eu vou para o remédio. O remédio não garante a noite de sono, esse é o ponto. Garante o apagar. Se desliga. Sem desliga. Dúvida. Não, faz todo sentido. Eu vou colocar mais um povo pergunta e a gente vai relacionar com esse cheirinho bom que está chegando aqui da comidinha da Gabi na tela. Olha lá, o povo pergunta. Só
cochilar à tarde faz bem para a saúde? Eu quero ouvir os três. Essa história é tão interessante porque é fora do Brasil, é muito comum. Muito comum. E aí? É bom? Positivíssimo. Eu acho ótimo. Boa, Gabi. Calma, Demi, não. Se eu for te ouvir, vamos ver, Gabi. Por quê? Eu acho. Salvo o seu dia, alguns dias. Ai, quando dá, né, cara? Assim, um domingo, assim, quando... É muito bom, né? É a cesta de 30, 40 minutos. De 30? Não pode passar o tempo, muito tempo também? Não. Porque daí você não pode entrar mais numa fase do sono, que é a fase mais profunda. Nós temos que acordar na fase leve. Ou seja, não tem que dar tempo para passar de fase. Olha. É só uma cochiladinha no sofá, né? Renova, né? Muitos estudos, aliás, os estudos todos são categóricos quanto a isso. É uma prática muito, muito boa para zerar o cérebro e começar bem de tarde. Muita gente tem essa prática. O problema é não. Tempo. Então, às vezes, se não vai ter tempo, o melhor é nem acostumar. Tá. Porque uma vez que a gente acostuma, já passei vai por isso, sentir né? Falta. Sente muita falta. Mas um final de semana que tem uma disponibilidade pode ser interessante, mas não passar desse tempo, de 30 a 40 minutos. E uma coisa interessante, Carol, até complementando o que o Vitor falou, a gente estava dizendo de que a glândula pineal ela tem que saber, quando é de dia, ela precisa de luz, quando é de noite, ela precisa de escuridão. E hoje, os nossos hábitos de vida, como o celular e tudo mais, a cama, tudo isso mudou muito. E digo mais, pode reparar, o ser humano passa o dia inteiro que precisa de luz com óculos escuro. E à noite, na hora que escurece, liga todas as luzes em casa. Então você inverte completamente, você atrapalha completamente o seu ciclo circadiano e a sua glândula pineal, o funcionamento dela. Ai, que loucura isso! Não tinha parado para pensar nessa questão. Os nossos hábitos influenciam. Depois a gente vai discutir um pouquinho a questão do horário de verão e tal, que também eu acho que é uma coisa nesse momento que pode ser impactante. Mas eu vou colocar a pergunta do público. Antes, quero que você conte, porque a gente está falando aqui na nossa confraria. Para quem está assistindo o nosso quadro pela primeira vez, é uma oportunidade de reunir esses grandes profissionais com temas sempre muito atuais e que você faz parte da nossa confraria. Por isso nós estamos sentados assim e você é o nosso convidado aí do outro lado, fazendo parte disso com as suas perguntas, que já a gente vai colocar as perguntas ao vivo do público no nosso arroba Você Bonita TV, pode mandar. E a Gabi, como em toda confraria, a gente tem aqui uma nutricionista que é chefe, isso é fantástico. Essa questão da alimentação, da gente bater esse papo também com sabor, fica muito melhor. E sempre o que você faz vai ao encontro do nosso tema. Isso, hoje, qual é a proposta, o que, que tem aí que muda essa questão da qualidade do sono? Eu trouxe alimentos básicos, como a gente falou, em qualquer casa de um brasileiro e até fora a gente pode encontrar. E todos os alimentos, cara, que são ricos em triptofano, que a gente sabe que é um aminoácido da felicidade, que ajuda a melatonina, que ajuda a gente ter um bom sono. Alimentos ricos em complexo B, que também participam dessa produção aí de bem-estar. Eu trouxe que nem a couve ou qualquer vegetais verdes escuros, que tem ácido fólico, magnésio, que acaba sendo um relaxante, é uma coisa que vai te ajudar. Então, desligar o celular ou pôr a luzinha mais clara. Até uma coisa que eu vi, achei interessante, numa loja de lustres, agora tem uma luminária com a luz para quem não tem o aplicativo no celular. Então, você pode colocar essa luminária com essa luz no quarto. Que legal! E ela dá essa quebra aí, vamos dizer, desse tom da tela. Ai, que gente, eu achei uma coisa interessante. Porque quem que não fica, né? Faz parte, a gente não tem como sair, né? Também, ai, não vou nem pegar e tal, tal, tal. Então, criar estratégias para assim usar. Antes desse aplicativo, eu usava o óculos. Tem um óculos baratinho. Tem um óculos que tá baratinho. Aquele, amarelo. Né? Amarelo. Eu ganhei esse óculos, é muito legal. Tem essas opções, né? A Glaucia fez um comentário, achei interessante. Mas é muito sexy também, né? É que nem a gente conversou ontem com a doutora Érica, a gente falando a respeito aí, né, de como aumentar a questão ali, né, da relação, a pimentar e etc. O óculos, neste caso, não seria uma boa. Muito sério. Ele só cabe no sono. Era bom pra dormir. Mas a Glaucia comentou o seguinte, acho interessante a gente colocar aqui. Tem gente que tem um perfil que acha que estar ali no celular antes de dormir é relaxante. Mas atrapalha. Nunca vai ser. Assim nunca como, vai ser. Assim como tomar café antes de dormir. Ah, depois do jantar eu não sinto nada. Nunca vai ser. Uhum. Tem coisas que não adianta. Por mais que a gente não perceba. Alguém percebe que está com câncer? Ou ela vai fazer o exame e vai perceber. A gente não percebe o dano que acontece. E é muito sério isso, porque as pessoas... tem um estudo do ano passado, uma meta-análise, um dos maiores estudos feitos na medicina, mostrando que as pessoas que vivem em regime de plantão de noite, e assim, não vamos muito longe. Regime de plantão serviria a pessoa ir dormir às 2 da manhã agitada, até às 2 da manhã todos os dias. Elas têm
não é pouco, é 17 a 23% mais de câncer do que as pessoas que não param. O impacto do sono, o sono é fundamental. Tá. Então, não é mais uma coisa assim, eu não percebo. Não espere perceber. Existem estratégias que têm que ser feitas, simplesmente têm que ser feitas. Diminuir um pouquinho a luz, intensidade, barulho. Mas tem barulho onde eu moro. Compra um tampãozinho, R$5, bota no ouvido, eu durmo todos os dias. É legal colocar, né? Também, uma venda. Uma vendazinha, é. Então, são coisas que a gente não pode esperar. Mas eu tenho dificuldade. Toma um chá de noite. Esses alimentos que a gente vai falar aqui, vamos comentar aqui, mas um chazinho de camomila baratinho, passiflora, extrato de valeriana, mulungu, esses chás. Comprar um magnésio na farmácia, tomar um magnésio, que o magnésio é relaxante. Tá. Então são coisas fundamentais de fazer antes de falar, eu tenho problema de sono. Vou tomar remédio. Não, né? Você quer ver uma coisa, desculpa te cortar, Carol, uma coisa que muita gente faz errada, fala assim... Meu filho não dorme, meu filho é hiperativo, meu filho não descansa, acorda a madrugada inteira. É quando você vai ver, tem luzinha acesa no quarto da criança. Não pode, não pode. Dormir é na escuridão total. Não pode ter nenhuma luz acesa. Se você acender qualquer luz, a sua pineal vai entender que o dia está amanhecendo. E corta a produção de melatonina e, consequentemente, atrapalha todo o ciclo do sono. Inclusive a questão... Até a luzinha do celular. Até a luzinha do celular. Até a luzinha da televisão, aquela azulzinha. Sei. Se for a vermelha, um detalhe, a vermelha não atrapalha muito. A vermelha não intensa, mas uma vermelha bem baixinha, intensidade baixinha, ela não atrapalharia a produção de melatonina. Melatonina, para quem... Isso. Melatonina, para quem não sabe, é o hormônio do sono, né? A gente hoje já pode até prescrever para as pessoas que têm falta e deficiência de melatonina, diagnosticado, que a gente tem como diagnosticar. Ah, que legal, com exames. Antes de pensar em remédio. Pensar primeiro em hábitos, higiene do sono, pesquisem sobre isso. Aí depois, a possibilidade da melatonina para quem não consegue produzir. Tem pessoas que têm polimorfismo também, características genéticas favoráveis, não conseguem produzir adequadamente, por conta de alguma outra coisa, a gente consegue modificar. Tá aí, eu vou colocar uma perguntinha do público, enquanto a Gabi vai servindo a gente na tela, olha lá, já vou mostrar o prato pra vocês, que delícia, a gente fala dos alimentos também. Quem escreveu pra gente? 3, 2, 1. Oi. Lu, obrigada. Vocês têm alguma dica para as mamães que precisam amamentar nas madrugadas? Que pergunta bacana. Eu realmente já deixo a minha pergunta para o Dr. Domingos, que a gente vai responder já já a sua, Lu. Que é a seguinte, qual o impacto na vida da mulher, ele que é obstetra, ginecologista, que está, né, com as mulheres, né, cuidando da saúde feminina, qual é o impacto a longo prazo de quem não dorme bem? A gente deixou uma perguntinha ligada à amamentação. Quero ouvir a opinião da Gabi, que além de nutricionista-chefe é mamãe, e depois a opinião do Dr. Domingos Mantelli, que é o nosso ginecologista e obstetra. Esse ovo é a coisa mais belezinha da vida. Eu vou comendo. Você, por favor, Vitor, fique à vontade. Eu vou falar uma coisa sobre isso. Quando eu como feijoada, eu durmo tão bem que você nem imagina. Então, por quê? Aí a gente vai explicar por quê. Por que os alimentos também se relacionam? E a Gabi, o que ela montou? O prato tá muito lindo, parabéns mais uma vez. Vamos retomar a perguntinha que a gente deixou da Luciane, então. Ela pergunta assim, se a gente tem alguma dica, né, para as mamães que precisam amamentar nas madrugadas e que aquilo vai ter um momento que vai romper o nosso sono, não é? Como mamãe, você tem alguma dica? Do que você fez e do que é um tempo e vambora e faz parte. A gente não gosta muito de lembrar, né? É a parte que a gente não quer lembrar. Eu acho que passou, Marininha tá com 6 anos. Cá, de verdade, eu vou querer ouvir deles, porque... Como mãe, a gente faz qualquer negócio. Eu acho que assim, a gente fica tão cansada que pra mim eu não tinha... Amamentava e tá, dormia já e pronto, entendeu? Não ficava na insônia de pó. Eu não tinha isso antes. É diferente, acho que depois de um tempo, por exemplo, hoje, se uma das meninas estão doente, acho que se o João tá doente, daí você fica naquilo, se desperta, você fica olhando, demora pra dormir e tal. Sem dúvida. E aí, doutor? E aí, Dr. Domingos? E aí, doutor? Você acorda de não pra amamentar. Eu vou falar e vou passar a bola pro Vitor quando a gente tiver com a culpa na boca. Aí eu falo, eu chamo ele aqui. Ai, eu adoro vocês. A questão é o seguinte, óbvio, é uma coisa que a gente não tem como fugir, certo? É um momento da vida da mulher que ela vai ter que ter o sono interrompido, vai ter que acordar de madrugada algumas vezes pra amamentar. Então vamos adaptar para que isso seja o menos traumático possível ao organismo. Então, uma primeira dica, obviamente uma excelente suplementação nesse período. Tá. Você estar com o organismo em equilíbrio. É de fundamental importância para que o organismo sinta menos. Segundo ponto, não acenda a luz. Ou seja, coloque uma luzinha vermelha
só para você se situar, amamente ali na penumbra, com a luz, só mas pra se situar, mas para se situar, mas não acender. Não adianta você levantar, acender a luz do quarto. Eu botei dimmer em tudo. Onde eu ia tinha o dimmerzinho já. Mas de preferência com a luz vermelha. Tá. Por quê? Com a luz vermelha, você não corta, você não bloqueia a produção de melatonina. Quando você acende a luz azul, que a gente chama, que é a luz branca, isso aqui é luz azul pra gente, você corta, você bloqueia a produção de melatonina. Mesmo quem acorda para ir ao banheiro, o ideal é não acender a luz. Tá. É você ter uma luzinha só para te guiar ali, de preferência uma luz vermelha. E pode prejudicar até a produção de leite? Pode, com certeza. Se você tiver com desequilíbrio hormonal, a gente não pode esquecer que o leite é produzido pela prolactina. Então a produção do leite também pode ser prejudicada. Quer ver uma coisa interessante, Carol? Tá. Agora, gente, coisas eu não sou a favor, né, não prescrevo de rotina o uso de contraceptivos orais combinados. A gente sabe dos grandes malefícios que o anticoncepcional tem. Existem indicações ao uso, claro. Eu sou contra o uso indiscriminado. Perfeito. Né, porque são hormônios sintéticos. Somos, né? São hormônios sintéticos e são remédios. Mas para quem toma, tem um melhor horário para tomar anticoncepcional? Que horário que é melhor tomar a pílula anticoncepcional? Que melhor? De manhã, à tarde ou de noite? O que você acha? Eu não sei. Diga você. Sempre durante o dia, nunca à noite. Os hormônios sintéticos contidos no contraceptivo oral, eles bloqueiam, atrapalham a produção de melatonina, atrapalham a produção do hormônio GH, eles interferem inclusive no aumento do ganho de peso, inchaço, os edemas, atrapalham a sua imunidade. Meu Deus. Mexem com uma série de coisas, simplesmente com o horário do uso do contraceptivo. Não vai mudar nada em relação à proteção contra a gravidez. Tomar de manhã, à tarde ou à noite vai proteger do mesmo jeito. Mas para a saúde, principalmente falando da produção de melatonina, se tomado à noite atrapalha. Então ele deve ser tomado de dia, nunca à noite. Olha, o prato está espetacular, tenho que dizer, os meninos estão mostrando aí, Gabi. Vamos lá, o Vitor está com a couve agora. Agora ele fala, é ótimo. Gabi, eu quero dizer o seguinte, você é incrível, que sabor essa comida. Você já vai contar, porque o seu prato também está ali maravilhoso, esse ovinho, gente, é um ovinho no forno, que depois você coloca lá no seu Instagram, que pode, eu vou passar para todo mundo. Que esse vocês têm que fazer, a nossa intenção no quadro não é ensinar a culinária, hoje ele faz parte aí de um complemento da nossa confraria, mas depois vai estar no nosso Instagram e no Instagram da Gabi também. Vou colocar uma perguntinha do público e depoimento. Alguém escreveu pra gente, a gente vai compartilhar. Juliana, um beijo, muito obrigada. Sempre tive um sono reparador, mas depois que me casei, há 14 anos, nunca mais dormi direito. Durmo no máximo 4, 5 horas por noite e meu marido ronca a noite toda. Preciso emagrecer 20 quilos e não estou conseguindo. Com couve ou sem couve, doutor Vitor Sorrentino, eu gostaria de te ouvir. Vão me dizer aí na tela, se tiver com o dente sujo, não, vira, eu tenho uma vai técnica. Virar meme. Ele tá com, quer ver? Vai não, virar uma de longe, ó. Só não tá de longe. A gente faz assim, ó, vira. Ó. E faz assim, você quer dar... Ah, tranquilo. Eu sacaneei você hoje, né? São alguns truques da apresentação. Não, eu segurei o feijão aqui. Só não é pior que chia, né? Porque chia gruda no dente de um dia e não sai. Diga, doutor. É muito difícil, são muitas coisas, né? E geralmente essa carga de não dormir normalmente de noite já faz com que a pessoa tenha mais predisposição ao ganho de peso. Quem produz menos melatonina ganha mais peso, isso além de adoecer mais. E o peso aumenta a inflamação, e a inflamação aumenta a resistência insulínica, e a pessoa acaba numa bola de neve que não interrompe nunca. Primeira coisa. Você não tem que ter uma conversa com o marido, vai ter que dormir num quarto separado. Faz tudo o que tem que fazer, no jeito que tem que fazer, de dormir, e dormir no quarto. Não dá. Por quê? Casal é um só, mas cada um com seus problemas na hora de dormir, pelo menos. Entendi. Porque não dá para trazer um problema, principalmente para a mulher, que tem muito mais tendência a ganhar peso, ganhar gordura corporal do que o homem. O metabolismo masculino é diferente da mulher, completamente diferente. Então, primeiro ponto, conversa entre casal, vou ser um terapeuta aqui para vocês. Conversa os dois, tal, chega à conclusão, está me prejudicando, preciso emagrecer. Segundo, para emagrecer. Preciso emagrecer. O preciso emagrecer faz automaticamente com que a gente busque emagrecer. E buscar emagrecer é a boca. Então é cabeça e boca. Não é a falta de exercício, apesar que o exercício ajuda bastante. Então, primeiro, comece regulando seu ritmo circadiano. Senão, não tem quem segure fome durante o dia. Nem eu, nem ninguém. É tudo pior, todos os dias sem dormir bem. Segundo, regulou o ritmo circadiano, consegue dormir bem à noite, está com sono reparador, está assim com aquele ciclo de 12 horas intensa durante o dia e de noite dormindo, estou acordando descansada e estou acordando no máximo uma vez para fazer xixi durante a noite. Isso é normal.
Tá. Ok, agora eu posso pensar em emagrecer, porque antes vai ficar tudo embolado, e aí gera mais estresse, eu chego de noite, estou insatisfeito. O primeiro ponto é o sono mesmo. É o ritmo circadiano. É o sono. Segundo ponto, então, durante o dia. O primeiro início para quem quer emagrecer é esse aqui, é comer comida de verdade. É comida de verdade, não é produto alimentício, não é light, não é diet, não é o sem gordura. Isso aqui tem gordura, gordura boa, isso aqui tem carboidrato bom, isso aqui tem fonte de vegetais, tem uma variedade aqui de nutrientes gigantesca. Então, primeiro, comece comida de verdade. Segundo, comece tentando, e esse trabalho se faz em casa. Veja, eu dou palestra, dou aula em cursos para nutricionistas também, apesar de ser médico. Primeira coisa, para todos, pesquisem sobre o que é o conceito low carb. Isso não é para a vida, isso não é a única coisa que existe, mas o conceito de comida, comida de verdade, e diminuir farinha, farináceos e refrigerantes, sucos prontos e açúcar, é um conceito básico para qualquer um que quer ter saúde. Só fazendo essa limpeza, cara, não precisa comer menos, pense em comer comida de verdade. Sacia mais. Entendi. Mudanças acessíveis. Acessíveis, olha aqui, ó. É. Comer banana, mais ovos, comer feijão, arroz, procurar abacate, gorduras, comidas um pouco mais gordurosas, elas são mais sacietógenas. Mas a gordura natural, das oleaginosas aqui. Então, procure comer mais comida de verdade, que vai ter mais saciedade e, consequentemente, então, a primeira limpeza você já fez. E aí, certamente, os resultados vêm. Só Eu quero que você diga tudo que disso aqui. Que eu quis trazer o arroz integral com feijão também é importante uma quantidade de carboidrato para que a gente tenha um sono bom. O que eu vejo muito são pessoas que fazem dieta da cabeça e que daí come um monte de carboidrato refinado, no final da tarde chocolate e tal, e daí não come carboidrato no jantar. Então, já vem do período da tarde numa hipoglicemia e passa a noite inteira em hipoglicemia. É. Com aquele pescoço suado, dorme mal, daí faz xixi não sei quantas vezes. Então, assim, você prejudica mais ainda tirando esse carboidrato do jantar. Então, claro, a gente precisa o dia inteiro ter um equilíbrio individual de cada um, mas eu quis trazer justamente por isso. É um alimento que está na mesa de todo mundo, riquíssimo em nutrientes e que, dependendo da quantidade que você consumir, vai ser benéfico, inclusive, para dormir bem. Você está... Olha, tá impecável, não tá, menina? Olha, se eu não sei nem falar nesse momento, estão ali. Eu acho que eu vou desmarcar a agenda para fazer uma sesta agora. Para fazer sesta agora. Dá uma dormidinha. E eu só tenho que agradecer. A gente tem um tempo e quero agradecer sempre o público que manda muitas mensagens. Eu acho que os conselhos que ficaram foram, assim, dicas bem preciosas que a gente tem que colocar na nossa vida aos poucos. Mas, como eu sempre digo, e acho que vocês até estão acostumados a ouvir, o nosso corpo dá sinais. Então, o dia seguinte de uma noite mal dormida, o corpo vai gritar e vai dizer: puxa vida, vamos tentar hoje fazer diferente? Porque a noite de ontem não deu certo. Então, a gente tem que estar atento também aos sinais que o nosso corpo vai mostrar e vai indicar, né? Muito obrigada, meus queridos. Obrigada a você. Olha, aí voltem logo. Vocês ficaram longe muito tempo. Eu estava com muita saudade. É um papo sempre muito, muito aberto, muito gostoso. Como o Vitor falou, é um papo real, honesto, né? De verdade, 100% de verdade. E todas as perguntas que chegarem, a gente vai juntar para próximas confrarias. Eu vou deixar aqui o contato para vocês seguirem também, quem quiser mandar pergunta para eles e seguirem ali, porque essas dicas estão aqui e estão nas redes sociais dos nossos queridos convidados. Arroba doutor abreviado Victor Sorrentino. Victor, então, tem um C mudo, né? Victor Sorrentino. Minha mãe te mandou um beijo, como já falei. Fã de carteirinha desta dupla aqui, a Maria. Não, ela assiste todo dia, viu? Uma belezinha. Arroba doutor, arroba sem doutor, arroba Domingos Mantelli, tudo junto. Arroba Domingos Mantelli, dois L's e no final. Lá também tem muitas coisas bacanas pra vocês acompanharem. E a nossa queridíssima nutricionista e chefe. Eu já falei, quando é que você abre o restaurante? Amiga. Eu já falei que eu vou cozinhar na tua casa, não, na minha, na deles. Mas restaurante tá fora. Arroba nutricionista Gabi Esteves. Mandem perguntinhas e essas receitas, né? Tudo que a Gabi preparou. E tá um prato maravilhoso. Esse ovinho no forno, gente. Vocês viram que bonitinho? Coloca lá no seu Insta que vai bombar. Arroba nutricionista Gabi Esteves. O Gabi é com Y, tá? Do Gabi. Tudo junto lá no Instagram. Muito obrigada. Obrigada a todos que inscreveram pra gente. Espero vocês em breve, mas podem continuar comendo, tá bom? Obrigado. Diretora, não liga não. Obrigada, gente. Obrigada. Obrigado, até a próxima.